Pra esse canal, começando com vocês da rua. Vocês viram aí que eu já fiz cafezinho, já tomamos café da manhã. Tem roupinha, deixei roupa batendo na máquina. Aquela roupa que eu mostrei pra vocês na máquina, assim, o painelzinho, já estendi. Deixei a casa toda arrumadinha e agora estou indo pra rua. Agora é 1 hora da tarde. Tá aqui o senhor Marcelo, já chegou do serviço também. Lorena tá ali, senhor Murilo aqui, escondidinho. E agora a gente tá indo passear, gente. Vou levar vocês com a gente. É férias, né? E já faz tempo que eu quero levar eles lá no Museu Catavento, desde quando abriu, desde, enfim, que a pandemia deu uma aliviada, né? Porque falar que acabou, não acabou. Ainda não acabou, infelizmente. Mas como é férias também, a gente tá indo passear lá no Museu Catavento. Vou levar vocês com a gente. Então já se inscreve, já curte, fica aí uma dica de passeio pra vocês. Eu não sei quanto que tá a entrada. Quando eu levava eles, na época, era R$6, R$8, alguma coisa assim. É um valor simbólico. E eu não sei quanto que tá. Mas aí quando chegar lá eu mostro pra vocês tudo direitinho, bonitinho. E é isso, bora lá com a gente, bora passear. Hey miss, can I get your name? My last name ain't Payne, but I'll buy you a drink. Get high, hit the hanky pank. I got a couple pesos sitting in my bank. And all night we've been hitting the town, putting drinks up for everyone who put us down. Pour a little more bourbon now, I turn heads when I'm swerving now. 40 autos on my John Deere, 40 autos on my John Deere. They can tell I ain't from round here, they can tell I ain't from round here. Ó, normal 15. Nossa, como mudou o preço! Olá! Como faz pra ir? Qual é o caminho? Pode ser reto lá no fundo? Pode, amor, esquerda? Eu sei. Tá bom. Eu sei, amor. Sabe, é só ir por... Oh, querido, eu vim aqui toda hora com as crianças. Hora, vim assim, menino! Eita, caiu o ticket, moça. Moça, volta. Voou, voou.
você tá no museu, tá com comprovante de vacina? Sim. No celular. Beleza. Sai por aí. Pede pra eles carimbar. Vai sair R$15, 4 horas de vocês. Bom, até que horas você fica aberto? Até as 5 horas da tarde. Tá bom? Obrigado pela atenção. Menina ali de laranja vai guiar vocês. Melhor caminho pra você estacionar e ficar próximo da bilheteria. Muito obrigado. Bom trabalho. Obrigada, tchau. Fica com Deus. Gente, antes era R$7,50. Antes era R$8 no máximo, igual eu falei pra vocês. Aí, meia, gente, quando as crianças estavam com a carteirinha de vacinação, pagava metade, né? Metade de 8, 4. Agora, carteirinha. É, carteirinha vacinação. É que a moça falou vacinação, carteirinha escolar. Agora, gente, tá R$15 o ingresso. Absurdo! R$15 é pra estacionar só. Amor, tava escrito ingresso. R$15 pra estacionar. Gente, então não sei. Vamos ver, vamos entrar. Já estamos aqui, ó. Vai cair um pezão d'água. Eu acho muito legal aqui a construção. É bem antigona, vocês vão ver só. Pronto, minha gente, chegamos. Ai, que lindo que é aqui. Prédio. É bem espaçoso. Tá vazio, parece, viu, gente? Porque eu já vim aqui com as crianças. E teve vezes que isso aqui tava parecendo um formigueiro. Olha lá. Ai, tem uma Maria Fumaça ali. Cada cantinho assim é uma atividade. Vamos ver o que, vai ter de legal hoje. Normalmente nas férias sempre tem um monte de coisa pra ver diferente. Ah, meu Deus, tomara que a bilheteria não esteja lotadona, né, amor? Gente, eu não sei porquê, mas eu amo ter razão. Você errou nessa. Errei onde, Brasil? Bora lá, bora comprar. Gente, a primeira vez, deixa eu virar a câmera. Gente, a segunda vez, na verdade, que a gente comprova a carteirinha de vacinação. Absurdo, né? Deveria ser em todo canto assim. Ih, gente, vai ficar um pouco escuro, mas eu vou ir mostrando mais ou menos pra vocês. Gente, tragam as crianças aqui. É muito legal. Murilo e Lorena adoram. Murilo é grandão já, mas ama. O buraco negro. Olha lá, filha. Filha, uma caverna, filha, eu lembro. Ai, filha. Ai, que agonia. Juro que me dá agonia. Olha o barulhinho. Olha o barulhinho, amor. Vamos lá, tia Camila tá esperando a gente lá. Ai, gente, que legal. É uma gruta os barulhinhos. Agora imagina você tá andando, passeando por aí e ver um bicho desse tamanho que tem unha no rabeta. Jesus amado. Amor, fica aqui do lado. Meu Deus. O que você faz, amor? Tá contando um segredo. O que você contou? Ah, filha da mãe. Olha o tamanho, filha. O que você faz se você vê um desses passeando por aí? Corre, eu também. Olha, gente, que legal. Agora aqui é onde fala de seres vivos. Tem bichinho vivo, tem bichinho morto, tem bichinho tudo quanto é jeito. Oi, filha. Deixa eu ir lá? Deixa, vamos lá. E aí, Lorena? Daniel. Adorei.
Sai daí mesmo. You hold me down just like this gravity. Yeah. We could be underground, you make it feel like space. Yeah. Oh. Baby, you hold me down just like this gravity. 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 Just like gravity. Não, tem que estar com o braço esticado. Gente, olha essa parte aqui, que topzera. As Girl Power, cadê? Ada, o primeiro programador foi uma mulher. Marie Curie, a primeira pessoa a receber 2 prêmios Nobel. A Lise, mulher que descobriu a fissão nuclear. Vai mexer com as mulheradas. Katherine Johnson, a cientista que levou o homem à lua. Rosalind Franklin, que descobriu o formato de dupla hélice do DNA. Maiana Zass, a cientista brasileira pioneira na genética. Ângela Linto, astrofísica que estuda a origem do universo. Jennifer Doudna, a primeira dupla feminina a receber o prêmio Nobel. Ela e essa daqui, ó, a Emanuele. Marcelle, ela está descobrindo os cofins do universo. Uau! Jacqueline Góes, a cientista que leu o novo coronavírus. Olha, gente! E essa daqui, Tiera, acho que é assim que fala, a mulher que nos levará a Marte. A gente não veio pro lugar errado, não, pra ir embora, né? Voltamos pro início do passeio. Ai, gente, só porque eu tô com fome. Eu me filmando e o Marcelo do meu lado, na minha altura. Agora pra filmar o Marcelo. Eu. Ai, filha, na casa maluca. Não dá pra encostar? Não dá pra encostar os dois pés na parede. É o calcanhar, encosta o calcanhar. Vai, encosta, encosta. Encosta os dois. Não é pôr o pé, filha. É encostar os dois assim, ó. Não tem como. A minha gente, aproveitamos que tá aqui do lado o Mercado Municipal. Ô, lugar bom pra se comer, pra comprar fruta, pra comprar as coisas. Vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá? Olha o tamanho dos lanches, meu povo. É verdade, tá? A gente, paramos onde? No Mercadão Municipal. E a Lorena queria o que, filha? McDonald's. McDonald's você come toda hora. Aqui é difícil da gente vir, né? Mas você vai ver que gostoso. A gente queria uma chapa. Eu queria pastel, a outra queria pão. O outro também queria pastel. O outro tá indeciso. Ai, gente, vamos ver o que vai vir de gostoso.
Ó, gente, já tá mexido, que eu já coloquei pra Lorena, pro Murilo. Tem uma batatinha, calabresa, banha aqui em cima, com feijinho, vinagrete, farofinha e arroz. Né, amor? Ah, e tem um feijãozinho ali que eu vou querer. Acho que o Marcelo não vai querer feijão, né, amor? O Marcelo só come o quê? Feijão de casa. Gente, olha só, a gente tá aqui sentadinha e tem uma barraca de fruta aqui na frente. Ali, ó. Não tá focando ali. Aí, o que que veio? Frutinhas. Pitaia. Isso aqui, oh meu Deus, um foco estranho. Pitaia, fruta do conde. E isso daqui, ó, pra quem nunca comeu, é a melhor sobremesa do mundo. É morango com... esqueci o nome. Ai, gente, vou deixar escrito o nome. Eu amo isso daqui. Isso é uma frutinha seca. Eu esqueci, eu vou deixar escrito aqui na tela pra vocês. Aí tira o carocinho de dentro, abre ela e coloca o moranguinho. Melhor coisa do mundo. Ainda bem que aqui na mesa ninguém gosta. É só pra mim. Gente, o Murilo lembrou. É tâmara. Ó minha unha cascada. É tâmara com morango. É a coisa mais perfeita desse Brasil. O Murilo gosta, meu Deus. Ele comeu uma ali. Uma combinação tão perfeita que não tem explicação. They always buy flowers, always show up on time. They always make calls, always on that FaceTime. Something about when they're holding me late at night. Eu quero os meios daqui. I want love, but not that bad. I want company, but not that bad. And just for me. Cause I know my worth and I know I'm worth it. So until then. Chegamos em casa agora, exatamente 7 horas e 4 minutos. E eu tô como? Pode. Porque é assim, a gente quer ser sedentário. A gente anda 2 minutinhos na rua e já tá cansado. Mas não é, gente. A gente pegou um baita trânsito agora pra voltar. É, graças a Deus, depois que a gente cai ali na Dutra, o negócio vem que vem, o negócio flui. Mas o problema é a marginal, gente. Marginal Tietê, olha, não é de Deus. Aí vocês viram que a gente deu uma voltinha ali no Mercadão. Logo que a gente entrou, a gente já comeu, porque tava fechando já as coisas, né? E a gente não tinha almoçado. Vocês viram que a gente comeu aqui, beliscou uns pãozinhos de queijo antes de ir. E indo também, a gente beliscou salgadinho no carro, essas coisas assim. Então deu uma enganada na fome. Aí a gente só almoçou aquela hora, que na verdade já era quase uma janta, né? A gente comeu arroz, feijão, carne, vocês viram lá. Deixa eu mostrar pra vocês, vocês viram que a gente entrou numa... não sei se fala barraca, não é barraca, mas é em um standzinho, é stand, acho, não sei o nome. A gente entrou em um dos standzinhos lá e olha só o que eu comprei pra fazer petisco sexta-feira. Se bem que sexta-feira não será petisco, né, gente? Vai ser esfirrinha fechada que eu vou fazer, vou gravar pra vocês, tá? Olha só. Isso daqui, olha isso, que delícia. Nossa, a bateria da câmera tá acabando. É um mix italiano. Ó, quilo R$65. Eu comprei 200 gramas. Deu 14. Eu não sei o que que é isso. Alguém sabe o que que é isso aqui? Mas tem queijinho, tem azeitona, tem pimenta biquinho, tem pinhão em conserva, tem tremoso. Ai, gente, é um mixinho aqui bem gostoso. Ó, queijinho. Muito bom, vou guardar.
porque a gente já começou aqui na sexta-feira. Aí peguei aqui 200 gramas também de azeitona chilena. Gente, isso aqui é azeitona, eu amo. E a gente pegou um pouquinho dessa linguiça fatiada. É uma linguicinha defumada, apimentada, deliciosa. Também pra petiscar com cervejinha, ó. Tá vendo? Uma delícia tudo. Foi as únicas coisas que a gente comprou. Enfim, a gente foi pra passear com as crianças no museu. O Marcelo olhando as coisas, eu olhando as coisas. Eu falei, não, vambora. Senão a gente deixa o rim lá. E outras frutas. Cada barraca que você para, eles fazem você comer uma fruta. E aí, eu e o Marcelo, a gente não gosta, sabe? Porque a gente come, a gente acha que tem que comprar. Eu não sei, gente, ficar lá comendo de graça. Aí eu falo pro Marcelo, vamos passar batido. Então a gente passou batido. Mas olha o tanto de coisa nesse mixinho aqui. Muito gostoso. Agora, o que, que é isso ali? Eu não sei. Enfim, vou botar na geladeira. Minha gente, já tirei a calça, coloquei uma bermuda. Agora eu vou guardar minha bolsa, que eu larguei aqui na sala. A gente passou na padaria, compramos pão, mortadela. Sei lá o que o Marcelo comprou de frios. Acho que foi mortadela. Pra se der fome mais tarde fazer um lanchinho. Mas, gente, agora fome vai ser a única coisa que não teremos, né? Porque a gente comeu, como eu falei, quase agora. E eu já nem sei se eu já falei isso com vocês, se eu falei nos stories. Se eu já falei, desconsidere. Sei que agora eu vou sentar bem aqui, né, filha? Ó, tem uma menina aqui, muito cabeluda da mamãe. Linda, maravilhosa. Coleirinha do Luke tá ali, que o Murilo vai descer agora o Luke pra fazer xixi. E eu tô andando com vocês na escuridão profunda da casa. Que eu sou assim, viu, gente? Eu tenho essa mania. O que, que você quer? Prender o cabelo? Vem cá que a mãe prende pra você. E é isso, gente. Agora eu vou me esticar aqui um pouquinho, que eu tô cansada. Tô velha. Minha gente, já estou como? Toda desmontada. Já tomei um banho, já lavei o rosto. Só não tirei direito o rímel daqui de baixo. Aliás, já tirei, né? Juntou com a minha olheira e ficou uma beleza. Tô indo pro quarto. Não vou finalizar esse vlog agora com vocês, porque eu vou continuar com vocês amanhã de manhã. E é isso. Então, já já a gente conversa mais. Por enquanto, boa noite. Bom dia! Como eu falei pra vocês, voltamos no dia seguinte. É, são 9 horas da manhã agora. Eu levantei agorinha, levantei, porque acordada eu tô já tem um tempão já, desde as 7 horas. E eu fiquei na cama, a Lorena dormiu com a gente essa noite. E a hora que eu falei, ai, vou levantar pra fazer um cafezinho, né? Ela simplesmente virou e me abraçou assim, com os braços e com as perninhas. Quem que aguenta, gente? Quem que levanta? Ninguém, né? Nem a mãe mais forte do mundo vai ter força pra tirar aquelas perninhas, aqueles bracinhos gordinhos de cima de mim. Aí eu fiquei lá na cama com ela, mas agora já deu, né? 9 horas da manhã, eu preciso editar vídeo. É, a casa está impecavelmente impecável. O que eu preciso fazer é lavar banheiro, mas também não tá tão urgente assim. E eu queria limpar os vidros também ali da sacada, a janela. Se bem que tá chovendo tanto, né, gente? Que não tá nem adiantando nada. Tô enchendo aqui minha garrafa, ó, pra fazer o cafezinho. Tem uma loucinha ali, ó, que eles comeram pão com mortadela ontem, sei lá o que eles fizeram. Eu sei que eu não comi mais nada, gente, eu não quis mais nada. A única coisa que eu quis foi meu sofazinho ali, é, passou na Globo ontem, é, o Coringa, o filme O Coringa. Eu não sei se vocês já assistiram esse filme, se vocês ainda não assistiram, vale muito a pena assistir, gente. Que filmaço. Tudo bem que dá umas revoltas, assim, sabe? Ele, na verdade, ele é doente. Eu não vou ficar dando spoiler. Mas, ai, gente, é um filme que eu assisto, é um baita filmão, mas me faz mal, sabe? Eu sou dessas, tá? Tem filme que me faz mal, eu fico agoniada, assim, eu fico aflita. E aí agora, como eu falei pra vocês, vou fazer meu cafezinho. Tô falando mais do que a boca, né, meu povo? E eu vou deixar, porque normalmente quando eu começo a falar muito assim no vlog, o que, que eu faço? Eu vou lá e corto, porque eu falo, ninguém vai aguentar me ouvir. Ah, dessa vez vocês vão ter que me ouvir. Dessa vez eu vou deixar e vocês me falam aí. Fala, Jéssica, olha, eu adoro quando você fica batendo papo nos vídeos. Que aí eu deixo esses momentos de papo. Porque eu sempre falo muito, sabe? Tipo, eu pego um assunto assim, começo e desembesta a falar com vocês. Só que aí, na hora que eu vou editar, eu falo, meu Deus,
Como eu falo mais do que a boca? Cadê o fio? Tá aqui. E aí eu acabo cortando. Então aqui, agora eu vou passar meu cafezinho. Como a casa tá toda em ordem, hoje é sexta-feira, eu não vou fazer nada aqui. O que eu posso fazer mais tarde é lavar o banheiro. Mas assim, é como eu falei, o banheiro não tá urgente. Eu consigo lavar ele amanhã, quando eu acordo, assim. Eu consigo lavar ele mais tarde, se der tempo. Se não, tá ótimo também. Ai, meu celular tá tocando. Aí eu vou editar meus vídeos. Peraí que é minha mãe. Bom, minha gente, já sentei aqui. Tô com meu cafezinho. Eu acabei de fazer alguns stories com vocês pra dar bom dia. Minha mãe ligou, o Marcelo ligou. Eu sei que eu fiquei um tempão no telefone, me bagunhacei toda aqui. E agora o que eu vou fazer? Vou editar meu vídeo, já abri meu computador. Sentei aqui fora, ó. Tá bem gostoso, tá fresquinho. Tava sol, viu? Tava um sol bem gostoso batendo aqui. Mas agora tá cheio de nuvem, tá um solzinho e essa planta tá arrancando meus cabelos fora. E tá um ventinho bem gostoso, tá fresquinho, sabe? Então eu vou aproveitar pra editar esse vídeo aqui. Vou tentar ser bem rápida. E mais tarde vou fazer a noite da esfirra. Mas aí a noite da esfirra vai ser um outro vlog, tá? E bora lá, bora que eu quero ver se der tempo eu vou lavar banheiro. Enfim. Vou ficar trazer vocês comigo nesses dois dias, ontem, quinta e hoje também. Então bora editar vídeo comigo. E eu sei que muita gente me pergunta qual que é o programa que eu uso, como que funciona. Eu vou mostrar meio que pra vocês aqui, tá? Minha gente, demorei um século pra terminar de editar esse vídeo. O vlog é vlogaço, se você não viu ainda, quando esse vídeo aqui que vocês estão vendo for ao ar, esse daqui também já vai estar lá no canal. Aqui no canal, aliás, né? Então eu vou deixar o link aqui embaixo pra quem não assistiu assistir. Ficou um vlogão de 40 e tantos minutos. E aí, deixa eu mostrar pra vocês qual que é o programa que eu uso, que vocês sempre me perguntam. É esse daqui, ó. Peraí, deixa eu focar. Filmora X, entendeu? Esse nome aqui eu não sei falar, mas é o Filmora. E tem também pra celular, pras meninas que às vezes me perguntam pra fazer, editar no celular, também tem pra celular, tá? Essa aqui é a minha versão, é paga. Eu paguei, eu comprei ele há um tempão atrás, antes de 2019, acho que foi 2019 que eu comprei, e eu uso até hoje, né? Então é minha isso aqui, sempre que tem atualização, ele atualiza pelo site, então é ótimo. E o vídeo, ó, é super fácil, o programa é super tranquilo pra editar, ó, pra fazer corte, pra colocar música, você vai baixando aqui as coisas, ó. As músicas, enfim, é só vocês irem baixando no computador e aí fica tudo aqui. E aqui já temos um videozinho todo editado pra vocês, ó, de 40 e tantos minutos. E é isso, terminei agora. O que, que eu vou fazer? Arrancar esse pijama, porque já é tarde pra caramba, já são 3 horas da tarde. E agora eu vou tomar um banho e já volto a falar com vocês. Minha gente, daquela hora que eu falei com vocês, aconteceu muita coisa. Baixou a limpadora de casa em mim, limpei essa casa toda, lavei os dois banheiros. Tô morta de cansada, com uma dor nas costas, maluca. E aí eu falei pra vocês que eu ia fazer esfirrinha, né? Eu acho que eu falei aqui pra vocês. Mas, meu povo, fermento vencido, ou seja, não teremos mais. Aí o Marcelo falou que vai tirar alguma carne ali do congelador e vai fazer na air fryer. Então eu vou deixar ele fazer, porque eu tô morrendo de dor nas minhas costas. E agora, gente, olha aqui o que eu vou fazer. Eu mereço, né? Ave Maria, trabalhei hoje, viu? Que nem uma sem vergonha. Agora, olha o que eu tô fazendo aqui, deixa eu mostrar, peraí. Olha só, lembra dos trequinhos de ontem? Ai, meu povo, vou pegar esse aqui com a mão. Não sei o que é isso. Ó, o pinhão. Vou colocar aqui uns negocinhos pra eu beliscar enquanto não sai ali o trem que o Marcelo vai fazer. O que é isso aqui? Azeitoninha. Biquinho, mais pinhão. Vamos ver o que mais tem de bom aqui. Tem bastante azeitoninha. Piquitica. Tremoço. Será que isso aqui é bom, gente? Nem sei. Nem sei o nome disso aqui. Isso aqui é queijinho. Ai, gente, isso aqui não dá nem pro cheiro, viu? Tinha que ter pego bastante. Eu pedi 200 gramas, não sei onde eu tava com a cabeça. Aqui tem um alinho, ó. Roupinho. Pronto. Ó,
Deu 14 reais só esse tiquinho de nada. Pense. As coisas lá no mercadão é cara, né? Agora eu vou pôr isso aqui, ó. Pera aí. Vamos ver se consigo abrir com uma mão só. Ó, é uma linguiça fresca, defumada. Não sei dizer o que que é especificamente. Vamos ver se tá escrito aqui. É linguiça fatiada. Ó, de cala. Linguiça fatiada de cala. Vou pôr aqui também. E tá bom. Agora eu vou pegar meu vinho. Vou pegar esse trenzinho aqui e vou sentar lá fora, que tá uma noite bem gostosa. E aqui estou, meu povo, ó. Pijaminha, tô só esperando o Marcelo fazer lá os trem pra gente mais tarde. Mais tarde não, né? Já já comer, agora já são 8h30. E é isso, ó. Meu vinhozinho aqui. Mereço, né, gente? Mereço, mereço, mereço. Da hora que eu levantei, daquela hora que eu mostrei pra vocês, era umas 9 horas. Já nem lembro mais que hora que era, mas acho que era umas 9 horas, né? Eu não parei, gente. Editei vídeo, depois eu fui, corri, fiz, aconteci, nanani, nanana. Ai, meu Deus do céu. Aí agora eu mereço um descanso. Tô de folga hoje da cozinha. Então, vou aproveitar que eu tô aqui bem gostosinho. Já vou me despedindo de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar mais esse vídeo. E é isso, meu povo. Um beijo bem grandão. Até o próximo vídeo e tchau. Ah, deixa aí 2 tacinhas de vinho pra eu saber se você assistiu até o final. Agora sim. Beijo e tchau.